E aí, galerinha? Bem-vindos ao Resumão do Santeres, o seu canal de resumo diário do Santeres. Ó, hoje eu vou jogar muito dinheiro pros meus amigos, mano. Eu tô com uma panca de nota aqui, ó. Vamos lá, hein? Vamos lá, hein, galera? Vamos lá, vou começar. Ai, meu, travou tudo. Aê, caralho! Mano, nossa, acabou tudo de recurso. Olha isso. Meu Deus. Mano, peguei muita grana. Olha uma nota aqui. Nossa! Lá vai, hein? Opa! Opa! Olha isso! Uou! Olha isso! Tem uma na árvore aqui, ó! Tem na árvore ainda! Oi! Vai, tá voltando pra cá, galera! Olha aí! Acabou, galera! E aí, quem curtiu? Eu jogando dinheiro pra galera, mano. É da hora ou não é? Hã? É, a galera tá contando dinheiro? Vamos ver quanto que a galera pegou. Vamos ver, mano. O cabelo tá maluco. Quanto tem aí? Mano! Você fez a contabilidade ainda não? Ainda não. Faz aí. Vai tirar do bolso. Quanto, Bruno, até agora? Mano, até agora tá com 130. Caramba, mano. E aí, não? Olha que fiz 100 reais aqui. E aí, Dani? Eu nem consegui tirar tudo do bolso, ainda tem um monte. E aí, Renan? Eu fiz bastante dinheiro aqui, tá Sério? pagando, filho. Aqui tá pagando. Caramba, mano. E aí, Garlinho? 209. Caramba, mano. E aí, ô, louco, Natan, aconteceu? Salvei do comão da balada. Alguém pegou? Alguém Já, tá peguei completando bastante. essa nota pra mim, por favor? Rasgou nota? Olha o tanto que eu peguei. Nossa, Léo. Olha eu, Zóidão. Ó a galera lá contando, vamos lá. E aí, galera da contabilidade? Ô, louco, viado. Que é isso? Não, deixa só... Não, aqui tá a contagem. Como assim, mano? do troco. E aí? Ô, louco, Vinícius. Deixa eu tirar do meu bolso. Nossa. Ele quer esmirrar a pé. Ó. Quem tem foi, quem tem tiro, caiu na caçada. Eu vou falar aí, se a polícia parar vocês cada dinheiro desse jeito aí. Passou na sua aqui no bolso. Eu já tirei da porta. Levou um enquadro, hein? Cara, já vai pagar a parcela da bis? Claro. Mano, olha aqui, tô de nota. Érico do céu, você foi ligeiro, hein, mano? Ixi, aconteceu com você, hein? Já Você achou tem... que você tá vendo nota aqui? Só foi um bolso, tem mais 3, filho. Ô, louco, mano. Vai lá ver o bolso na salinha. Deixa eu ver lá. E aí, boa? Eu não vou devolver, não, viado. Não, que devolver, cara. Aí. Nossa, mano, você pegou uma... Mano, eu acho que tem uns 400 aqui. Caramba, e você tá suando? Bom, mano. Eu corri atrás e garantiu já. Mano, mas você viu os caras quanto que pegou de bolo ali? Não ri, eu Mano, Eu vou tomar dos caras. cara, é isso aí. Tão felizes, amigos? Então é isso, chama. que esse dinheiro ajuda, mano. Faz um churrasco, como... Quem que vai fazer o churrascão com o dinheiro aí? Só um? Só dois? Chama eu, hein? Chama eu. Isso aí, hein? Mano, os caras que mais pegou foi aquele time ali, ó. Mas bora, mano. Em breve eu faço de novo, hein? Se vocês curtirem aí, ó. Chama. E hoje a gente veio testar nosso carro novo aqui. Quero ver qual é o máximo de potência. A gente já amarrou tudo certinho. Ventilador pra gente já poder acelerar. Nossa, já quero que vocês digam aí. Qual vocês acham que vai ser a potência dele? Estamos aqui, ó, já com todos os equipamentos. E tem muita coisa que a gente pode fazer. Tem como a gente mexer no escape, tem como a gente mudar o remapeamento dele. Tem muita coisa legal. Mas primeiro vai lá assistir o vídeo que eu acabei de postar pra vocês verem o que dá pra gente fazer aqui. Porque eu quero a opinião de vocês. Vocês me ajudam a comprar o carro? Agora eu preciso que vocês me ajudem a cuidar. O que eu... E o pessoal acha que é fácil gravar videoclipe, olha lá. Estamos aqui, ó, fazendo todas as ceninhas pra sair.
esse aqui.